Ô careca, tá aí? Entra lá no Discord lá se tiver aí na live. A porra. Fala aí, mano. Aí, tô lá na live lá, é porque a Carpela aqui, tá ligado? O que foi? É o quê? Tô lá no na live lá já, caralho. Tô na live, eu abri, eu te mandei o link lá, viado. Eu vi. Aí, mano, aqui o cara iniciou sem nenhum real no bolso, pô. Tá liso. Liso, duro. Eu comprei só um machado aqui, ó. Pra minha defesa pessoal. Ah, tem NPC aí, né, viado? Tem, pô. Tô indo comprar lockpick. Tu criou o Paulo, viado. Hã? Tu criou o Paulo Plínio. Aí eu tô indo lá, mano. E o pessoal aqui é imersivo pra caralho, viado. Tô toda hora errando aqui, viado. Quantos players tem aí? Tem uns 100, pelo menos? Ai, que eu acho que agora tá batendo uns 180, mano. Na hora que eu entrei. Na hora que eu entrei, fui assaltado. Ô louco, velho. Os caras é foda, velho. É que aí não tem esse negócio de horário de assalto, né, mano? É qualquer Não. hora, né? Aqui qualquer hora é hora. Não tem, não aparece a hora que pode assaltar. Aí o pé de cabra, você compra só uma vez, fica eterno. Pé de cabra. Caralho. Aí tu sabe, né? Vou comprar aqui as lockpick. Mas aí não pode fazer loot, né, velho? Não, não, não. É, vou roubar os carros parados ali. Aqui, ó. Tá Aí, bem me esperando. Zé, chegou o cara aqui. Aí, bata a mão na cabeça aí. Vamos pra cima. Opa, Tá te irmão. avistado aqui já? Pode crer, mano. Eu vou estar tirando esse machado aqui só pela nossa segurança já. Pela minha e pela sua segurança. Fechou, mano. Depois você me devolve aí na saída. Eu vou devolver. Não, relaxa. Tranquilo. Veio comprar lock, né? Isso. Foi eu que tava lá na Deep Web lá. Oi? Era eu, que tava conversando com vocês. Fala mais alto aí, chefe. Era eu que tava conversando com vocês. Era eu que tava conversando com vocês. Pode vir pra dentro aqui. Pera aí, Fechou. acabei de revistar ele. Tudo aqui dentro. Se tiver alguém lá fora esperando, marcando, nós toma. Minha garganta tá boa agora? É foda. Vai querer quantas? Eu quero três, amigo. Aí, passa pra ele aí, 2R. Vai dar R$ 900. Posso enviar 700 em espécie e o resto no Pix? Só dinheiro na mão, irmão. Só dinheiro na mão. Você vai ter que pegar 200 na mão aí. É, Puta. ali na frente, do lado da munete ali, ó. Ah. Você consegue sacar o dinheiro. Ô 2R, você já passou pra ele o bagulho? Não. Já. Então, mas ele não pagou. Agora você vai acompanhar ele até ele sacar o dinheiro lá. Leva ele lá embaixo lá. Ok, vamos lá, vamos lá. Ah, é só. É que eu não sabia, foi mal aí. Desculpa aí, rapaziada. Tá vendo que trampo, careca? Tá mutado aqui a cal aqui. Ô irmão, a lock. Oh, a chavinha dá pra usar muitas vezes? Depende. Tranquilo. Já usei mais de duas vezes. Só um minuto. Aqui é só pra roubo, né? Esse aqui. Oi? Esse caixa aqui é só pra roubo, né não? Estamos lá dentro, estamos lá dentro. É lá dentro que tem, é?
Aonde, careca? Dentro da loja tem um selo de dinheiro, mas que é pra roubar também. É pra roubar o caixa. Oi, onde que é? Aqui tá aparecendo só pra roubar. Ah, tá, entendi, entendi, foi mal. É que tem que apertar Alt, careca. Entendeu? Entendeu aí, careca, como é que é? Entendi. 200. Nem trava, hein? Trava pouco. Envia pro C? Passar o dinheiro. Caralho! Pera aí que eu tava com dificuldade de sair do carro. Vou te enviar aí. Passar o dinheiro. 900. Você pode me explicar como é que envia, amigo? Você bota a quantidade nessa caixinha aí, ó. Na tua mochila, em cima do... Do ok, do lado do óculos ali, você bota 900 e arrasta pro ícone do aviãozinho de papel. Faz o seguinte, irmão, você não tá conseguindo passar? Levanta a mão que eu pego aqui. É, melhor. Metaliza o X aí. Ah não, já foi. Vê se foi tudo. Tudo certo aí, foi, mano. Foi, 900. Vou te passar teu machado aí, já é? Fechou, mano. Aí, dá pra pegar umas casas com essas paradas aqui que eu peguei, com o lock que eu peguei aqui, mano? Dá. Dá. Mas é raro, mas né, você achar sabe as onde coisas. Já fica, já, a casa, o bagulho pra pegar a casa? Não, pior que eu não sei, irmão. Tem que ver onde que é isso aí. Entendeu. Também não sei onde que é. Vocês não tem uns trampos aí pra oferecer pra mim, não? Fazer aí, na moral? Mano, trampo agora não, mano. Tem como deixar ele de aviãozinho aí não? Vendendo coca pra nós? Não, né? Tem... Faz o seguinte, meu mano. Pode falar, irmão. Vou fazer uns testes pra você aqui, peraí. Suave. Bernardo, pega 20 coca lá. Os caras vão me ver. Tá vendo aí? Ah, mano? Não, não tem polícia, vi. No seu celular aí. Tem não, tem polícia não. Deixa quieto, deixa quieto. Ah, mano, não tem polícia, então não vai adiantar. Volta aí quando tiver polícia, mano. Ah, fechou, irmão. Tamo que nós faz um teste com você, entendeu? Tranquilo, mano. Suave. Valeu, mano. Valeu. Tamo junto. Valeu. Valeu, valeu. Valeu, junto. Valeu. É. Essa moto tá ali na frente, eu acho. É, atrás tá ali. Do carro. Tu vê aí, cara, como é que é o negócio aqui? Só tem 60 player online. Não entendi. Só tem 60 player online. Agora, né? É. É, eu acho que... Mas na hora que eu entrei tava 180 player. Eu queria entrar numa fechada assim que desse muita gente, tá ligado? Ah, mas é difícil, cara. É difícil. Ele foi chato pra você entrar aí ou não? Não, mano. Respondi o formulário lá. Peguei as perguntas na internet e... E boa. Não teve muita complicação aqui, não. Ah, tem lugar que você tem que fazer entrevista, depois você tem que... Nossa, um saco da porra. Eu tentei uma vez, eu tentei no complexo uma vez, cara. Mas não passou, não. Eles falam que negam ou só aprova? Não, fala não, você não foi aprovado. Caralho. Vem pelo boot do Discord mesmo. Na época que eu fiz, é pelo boot do Discord. Aí voltou. Tá que pariu, careca. Pera aí. É muito pesado essa cidade aí, cara? Mano, não tava dando bug não, veio dar agora aí. Foi boa. Apertar uma vez aqui. Agora tem que esperar. Achei que eu tô apertando muitas vezes. Mas não tava dando bug não, pô, tava rápido. Foi bugar no banco lá. Se você tomar um chá, melhora? Sei lá.
Tomar aqui que eu vou roubar um carro e abrir com o pé de cabra. Os cara queriam me botar de aviãozinho. Vender cocaína. Aí, tem 66, mano, agora. Mas eu acho que deve estar tá bugando, velho. Por isso que os caras não estão entrando. Tinha muita gente via lá que eu entrei assim andando toda hora. E tipo, os veículos pra sumir uma cota, viado. Não some. Ah, Não some. tem que ser, né? Tem que ser. Que não pesa uma porra dessa? Mais uma vez é nada. Como que não pesa? Bem-vindo ao ABCD, melhor cidade de RP. Aqui você faz acontecer, aqui você pode fazer valer. Vou fazer uns caixinha. Pegar uma moto melhor. É, mas você viu que é bem ninguém isso aí. Você viu o carro dos caras? O cara já tá com um Jetta, viado. Eu acho que aquele lá é VIP, mano. Sei lá. Aí agora acho que vai dar certo. Tem um negócio que tem que instalar pra melhorar o inventário, pô. Vi lá no Discord. Ó, travando, mano. Cara, cancela a live aí, cancela a live. Só você transmite calma aqui no Discord. Não, pô, não é a live não, pô. Deve ser o game mesmo. Olha um baúzinho aí. Às vezes deve ter coisa até dando baúzinho desses NPC aí, Eu virado tenho mais que pra... comprar o pé de cabra. Eu não comprei ainda, vou comprar agora. Mas também eu vou ficar liso. Tem que comer aí não, viado? Tem, pô. Ih, falando nisso, tem até que comer, viado. Quando mostra o status da vida, cadê? Ah, tô vendo aqui. Tô comendo aqui já, ó. Eu tô em cima da moto. Deixa eu tomar uma água aqui, que minha água também só tem mais uma. Mas não era pra tá travando assim não, né? Nem meu ping não, pô. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, tem um negócio aqui no e-mail que eles falaram aqui, ó. ABCD. Agora só tem que procurar a call aqui. Caralho, tem até tag banidos aí. Tem, pô. Deixa eu ver. Regra, suporte. Olha esses VIPs aí que tem. Aí esses VIP você compra coin, tá ligado? Não é nem carro. Você compra os coin e compra no jogo com coin. Né, mas quanto que é cada coin aí? Vou entrar aqui agora pra você ver. Mural de avisos. Onde é que tá aqui? Lá em cima aí, ó. Aí, moedas donates aí, Aham. embaixo. Puta que pariu, mãe. Tá me ligando aqui, já tô atendendo. Aí, viado, os valores. Peraí. Tá vendo aí, careca, os valores? Tô. Caro pra caralho. Mano, tinha um negócio aqui que. Uma cal que eles falavam, pô. Deixa eu ver aqui. É, ajuda no início. Não sei se é esse aqui. Não, não é não. Portilha. Aí, aqui, ó. Lag inventário aqui, caralho.
Mano, depois que você fala aí que demora uns 4, 5 segundos pra mim ver. Abre a call do Discord aí. Vou fechar aqui a live aqui. Vai ficar melhor.